mais um zero sarido, por um motivo qualquer, discute com a mulher e dá castanha nos filhos. Até anos mesmo, os filhos também não se têm de dor, a sogra leva um fartu. Sorte, sorte, sorte com o meu bem. É bem verdade, sim, o que a cigana diz, pois com você, enfim. Meu pranto é de emoção, a tristeza foi embora, deixando alegria em seu lugar. Com ela foi a saudade, a felicidade veio comigo morar.
estou, estou chorando, sim, sim, mas não é. Quimera se esfuma. Vai minha tristeza e diz a ela que sem ela não pode ser. Diz-lhe numa prece que ela regresse, porque eu não posso mais sofrer.
a diferença do samba, que é fundamental para rock, é que o rock, o ritmo não tem umbigo, não tem umbigo mais com a terra. Quer dizer, ele não é mais uma coisa terrena, é mais dionisíaca. Ele se desprendeu, ele subiu. Quer dizer, o samba é uma coisa elitista ainda. Quer dizer, você é um iniciado naquele ritmo. Aí você pode ter o privilégio de fazer tal ritmo e até chegar a um artifício de desligar ele do peso telúrico dele, né? Ao passo que o rock não. É a desligação total da terra. É a descoberta do corpo, porque ele esqueceu a terra. Essa coisa do samba também, de manter uma apoteose permanente, a coisa é cantar na, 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 na. É sempre pra cima, pra cima, pra cima. É sempre joyful. É uma tristeza joyful, entende? Sobe, sobe, sobe. É sempre apoteose. Isso eu adoro. Isso eu acho muito, muito importante. E o rock, a meu ver, quer dizer, ele liberta tudo, inclusive a iniciação, a necessidade de iniciação. Quer dizer, você se inicia, só basta você estar lá. Eu vou começar, chega de falatório, que eu tô falando demais. Yeah.
Exposição Eureka Blind Hotland, de 1975. A busca por um espaço que não é mais o do olhar. É tátil, sonoro, físico.
ensemble qui découle de cette émergence extraordinaire de le vivre ensemble la pratique musicale, cette, et aussi de la pratique émergence extraordinaire de la création musicale, la pratique musicale, manifester beaucoup avec les et aussi nouveaux instruments, en passant par une phase un peu transitoire qui est le DJ qui mêle des sons existants, en passant par une phase neuve. Donne le sentiment d'une société qui vit ensemble autrement que dans l'organisation hiérarchique. Donne le sentiment d'une société qui par exemple vit ensemble autrement que ou dans simplement dans l'organisation par exemple qu'on retrouve où le vivre ensemble ce sont des spectateurs ou, de salle qui écoutent quelqu'un qui se taise en face de la parole d'un maître. Vivre ensemble, artistes politiques qui écoutent quelqu'un qui se taise. Vivre ensemble dans ce cas-là, ce sont des gens qui pratiquent de la musique ensemble, soit en jouant une œuvre dans ce cas-là, sont des gens connus, soit en improvisant ensemble, soit en ayant chacun en jouant une œuvre personnelle. Connus, soit en improvisant ensemble. Ça peut renvoyer une société de cauchemar, parce que ça peut renvoyer une société où chacun est autiste, vit dans son cauchemar, fait la musique pour lui-même avec des écouteurs sur la tête. Où chacun est autiste. Et n'a comme seul spectateur que lui-même, sort de juxtaposition de jouissance narcissique et masturbatoire, qui est assez lui-même, sort de juxtaposition en œuvre dans la société narcissique et masturbatoire, qui est assez dans des sociétés de plus en plus en œuvre, dans le tourné vers soi-même, tout de suite, moi tout seul. Ça peut être aussi une autre dimension caricaturale et catastrophiste. Ça peut être aussi une autre dimension ensemble, en effet, mais chacun sa partition, sans s'intéresser aux autres. Get back to the
Thank you.
Vai se embrotar na fronteira para o Rudi. O boi deixa tá mal, só tem banho.